Vocês conhecem essa fruta? Olha que linda! É uma delícia! Isso aqui é o araticum do cerrado. Olha o tanto que deu! Ele é um fruto nativo do bioma do Cerrado brasileiro e tem várias propriedades nutricionais. Pessoal, se inscrevam no canal, curtam e compartilhem para mais vídeos. Muito obrigada!